Bom dia, meu amor. Mais linda do meu jardim, mamãe. Nina. Just some rest to need, an escape from the world. Then let's escape the world. Am I in the high of you, bouncing up and down, far above ground? Am I in your core, my soul's twisting? Olá pessoal, bom dia para vocês, bom dia, tudo bem por aí? Como que vocês estão? Por aqui estamos todos bem, graças a Deus. Mais um amanhecer aqui na roça, que dia lindo que amanheceu hoje, gente, ó. Solzinho já tá, é quente, viu? Agora acho que são 6h20 da manhã mais ou menos, já passei meu café, tomei, catei feijão, coloquei de molho. Vou aproveitar que ainda não tá muito tarde, né, pra poder ir pra horta. Hoje quero ir lá arrancar minha cebola roxa. Tava pensando em plantar alguma coisa naquele canteiro que meu esposo preparou lá. Porém, não sei se vou conseguir, porque o sol já tá bem quente a essa hora.
E depois tem que voltar para ajeitar as coisas aqui dentro. Daqui a pouco a Gabi tá chegando aí. Meu esposo foi buscar ela já lá no ponto do ônibus, né? Ela tá vindo hoje, né? Pra passar as férias com a gente, ficar uns dias aqui com a gente. Aquele dia que ela veio foi só um final de semana. E agora que as férias vão começar. E aí, só alegria, né, gente? Bom demais, tá todo mundo junto. Nossa, meu coração fica explodindo de felicidade assim quando ela vem. Aí, gente, só vou olhar aqui. Eu coloquei um pão de queijo pra assar. Hoje amanheceu merenda aqui, eu comi pão, né? Mas só que tinha um pão de queijo congelado. Aí eu coloquei pra assar aqui. Daqui a pouco ela chega aí querendo tomar um cafezinho. Vou até levar minha semente. De repente eu consigo plantar alguma coisa lá. Acho que eu comentei com vocês no último vídeo que eu tinha ido lá na casa da minha cunhada. E tinha muita muda de alface lá. Aí eu trouxe algumas, ó. Meu esposo mudou aqui pra mim. Já pegou, tá vendo? A gente mudando de tardezinha, gente, elas pegam com facilidade. Mas se mudar essa hora, morre tudo. Porque, tipo assim, o sol já amanhece quente, né? E aí elas acabam secando a folha no calor do sol. Mesmo que tá aqui debaixo da sombra, né? Mas o sol ultimamente tá sendo muito quente. Olha que diferença que já deu, ó. Aquele dia eu afofei aqui a cenoura e limpei os matos dos corredores. A cenoura já cresceu, gente. A gente tem que sempre fazer isso, né? Afofar. Aí nesse canteiro ali, eu não plantei nada. Porque eu tô deixando as mudas de alface que tá ali no sombrite crescer pra mudar aí, né? E aqui eu plantei sementinha de pimentão e tomate, mas ainda não nasceu. Tô sendo que as formigas não cortam, porque aqui, gente, tá assim, eu plantando e elas cortando, né? As formigas tá difícil demais aqui nessa época de seca. Aquele dia eu mostrei aqui amarrando os pés de tomate, ó. Já tá cheio de tomatinho, olha. Que maravilha. E tá parecendo que vai ser tomate cereja, gente, você acredita? Sei não, viu? Eu tava achando que podia ser do grande, que tinha um pé de junto, aí caiu semente, né? Porque essa semente foi caída, não foi eu que plantei, não. Enfim, né? Tem uns brócolis aqui pra poder colher, olha aí. E acabou que floresceu um monte aqui. Eu vi uma receita no Instagram essa semana, que a mulher, ela pegou essas florzinhas aqui, ó, com esses talinhos e essas folhas, e fez um arroz bem verdinho. Eu tô pensando em fazer isso, sabe? Picar e fazer no arroz, deve ficar bom, né? Olha ali, o tanto de flor que saiu ali. Ali é porque às vezes sai o caixinho assim, e eu demoro de vir pegar, aí acaba criando flor, tá vendo? E quando tá os caixinhos assim, a gente já tem que colher. Enfim, eu vou logo aqui arrancar minha cebola, senão fica muito tarde, fica muito quente, e eu não dou conta, né? Aqui tá o canteiro preparado já, que foi onde a gente arrancou a primeira cebola, né? E aí tá só esperando pra receber já a sementinha. Já tem acho que mais de 8 dias que meu esposo fez. Eu tô molhando todo dia, já tá bem curtido aqui o esterco, né? Gente, muita gente perguntou quando que eu ia colher o açafrão. Eu falei que seria em novembro, porque em novembro faz um ano. Mas eu nem sei se vai tudo isso, porque, ó, já tá amadurecendo. Tá vendo que quando as folhas ficam assim caindo, é porque o açafrão já tá maduro e já tá na hora de colher. Aí se ele continuar secando muito assim, eu acho que eu já vou arrancar ele logo. Porque ano passado eu lembro que eu colhi em novembro, né? E não é falta de molhar, sabe, gente? É porque quando ele amadurece, ele fica assim mesmo. É o ponto que ele tá na hora de arrancar, né? Meu alho segue ali, ó. Bem bonito também, bem verdinho. Depois que eu também limpei o mato e afofei, deu outra vida aí no canteiro, viu? E agora vamos aqui arrancar a cebola. Eu tava esperando deixar secar todas as folhas. Minha mãe falou assim, não é bom deixar não, porque já tá madura essa cebola aqui. Porém, tem umas que ainda tá com as folhas verdes, né? Mas ela falou que é bom arrancar logo, se deixar amadurecer muito, depois a cebola fica nascendo, né? Depois que a gente arranca, né? Aí eu falei, então eu vou arrancar. A cebola roxa, ela deu bem, assim, menor que a outra, né? Eu acho que é por isso que sempre que o preço dela é mais caro, né? Ela não é mais difícil, assim, de cultivar. Demorou mais de amadurecer, também não cresceu igual a outra, mas deu até boa. Aí aquele canteiro ali, ó, foi que eu mudei. Então ele tá muito verde, eu acho que vou tirar só esse aqui, ó. E outra hora eu tiro o outro. Tell me what you want with me. Is it just some rest you need? Escape from the world, oh, and let's escape the world. Am I in the high of you, bouncing up and down, far above ground? Am I in your core, my soul's twisting and turning?
I fall asleep, you are within me. Dimensions rise, and I'm sure that we've shared multiple lives before. Am I in the high? Are you bouncing up and down, far above ground? Am I in your coma, souls twisting, almost hurting? Like you are in me. Like you are in me. You're in every part of me, crazy. Oh, how could this be? Fibers in my holy body. You are in me. Crazy. You are. You are. Arrancando cebola, olha aí como é que tá a fartura da horta. Você tá boa? Tô. Fiz boa viagem? Fiz. Tá gravando? Tá gravando. Ô, oh, gente! Tô aqui, gente, ó, quase terminando o canteiro de cebola já. E, ó, a Gaia chegou. Pois ela chega mais perto pra conversar com vocês. E aí? Tá fazendo frio? Tá muito frio? Muito frio. Não, só os meus, mas é o quentinho. Tô sentindo muito frio. Achei que tá muito frio hoje, não? Só já muito quente. Só férias agora, né? É. Então de férias dia 15? Uhum. Mas aí a gente tinha que arrumar algumas coisas, né? Porque a gente fez isso aí. Eu só tenho um dos perto do mundo fisicamente. Certo. Vai lá tomar um banho, tomar um café. Tem um pãozinho de queijo assado lá. Tem pão lá também. Você faz um sanduíche lá pra você, viu? Tá bom. Daqui a pouco eu vou lá. Deixa eu terminar de tirar a cebola aqui. Enquanto o sol não esquenta muito. Tá. Daqui a pouco eu vou lá pra nós conversar mais, viu? Terminei, gente, de pegar a cebola ali, colhi toda a cebola, né? É, tem muita, tem algumas, né? Muitas aí que tá assim ainda com as folhas, ó. Mas a maioria já tá tudo assim, gente, ó. Bem madurinha, sem as folhas, né? Aí eu vou limpar aqui, tirar todas essas folhas, que eu vou dar uma esparramada dela aqui no sol. Gente, achei delas aqui, ó. Esses pássaros aí, pensa nos, que gostam de ciscar, ó, esses aí, viu? Eles tinham dado uma sumida aqui agora, esses tempos tava mais frio, aí esquentou, eles ficam por aqui, porque eu deixo sempre vasilha com água aí, sabe? Eles vêm lá pra beber água e ciscar aí na beira da horta, terra molhada. E olha, gente, já tirei aqui aquelas folhas, né, da cebola, cortei também aquelas pontas que tinha ficado, aquelas que já tava sequinha, né?
E aí eu esparramei ela aqui em cima desse plástico, vou deixar ela tomar um solzinho para cair, né, essa terra molhada dela, que aí ela fica bem sequinha para poder guardar. Aí eu vou aproveitar que eu já tô aqui e vou plantar um pouquinho de semente aqui. Vou olhar a semente que eu tenho, que tô precisando comprar sementinha, gente. Aí eu ainda tenho um pouquinho de semente de cenoura. Isso aqui é cebola branca, da vez que eu plantei, sobrou. Aí eu tô arriscando plantar, sabe por quê? Porque, tipo assim, a cebola são 4 meses, né, pra ficar boa. Aí eu contei, nós já estamos em julho. Aí eu vou começar a contar agosto, setembro, outubro, novembro, né? Então ela vai ficar madura em novembro. Em novembro provavelmente vai estar chovendo, ou seja, eu vou estar arriscando plantando ela aqui. Eu nem sei se vai dar certo por conta da época, mas eu vou plantar um pouquinho de semente, vou plantar também um pouquinho de semente de beterraba. Vou arriscar a cenoura e a beterraba, por quê? Porque ultimamente os passarinhos não estão deixando, como vocês sabem, né? Os passarinhos, as formigas, ainda mais que aqui é pro lado de fora do sombrite, mas eu vou arriscar assim mesmo, vou plantar. Não sei se vai sair, porque beterraba, principalmente, gente, é difícil conseguir sobreviver os pezinhos, né? Lá dentro daquele canteiro do sombrite, eu tenho um canteiro bonito de beterraba, porque lá é fechadinho, né? E os passarinhos não entrou. Outro dia mesmo eu plantei semente de cenoura aqui, ó. Nasceu poucos pés, ó. Já tá grandinho, mas nasceu poucos pés, não nasceu o canteiro inteiro. Eu vou aproveitar que o canteiro já tá aqui arrumadinho, né? E ele é muito grande, dá pra plantar muita coisa aqui. Aí eu vou riscar, né? Vocês sabem que eu gosto de plantar no risquinho e já vou jogar a sementinha. Tentar jogar o mais pouca possível, né? Pra ver se não nasce muito. E da última vez, principalmente a cebola roxa, nasceu muito junto. Terminei, gente, de plantar aí o canteiro, plantei todinho. Esse canteiro, ele é bem comprido, ele deve medir aí uns 10 metros ou mais, né? Daí eu plantei cebola aqui nessa ponta, aqui eu plantei cenoura, não plantei mais porque a semente da cenoura tava pouca, né? E aqui nessa outra ponta aqui eu plantei a sementinha de beterraba. Aí eu não vou ligar água pra molhar agora não, porque o sol tá muito quente, gente. Pensa no tanto que esquentou o sol. Nossa, eu ia até fazer mais algumas coisas aqui, mas eu vou entrar, vou ajeitar lá pra daqui a pouco começar o almoço, né? Gabi chegou também, eu vou lá conversar um pouco com ela. Tá lá arrumando as coisas dela já também, né? Tirando as roupas da mala, arrumando o guarda-roupa, ajeitando lá. Eu fui lá dentro tomar água, a gente conversou um pouquinho. Aí depois eu voltei aqui pra plantar de novo. E eu vou pegar umas coisas aqui pra fazer o almoço, né? Umas verdurinhas pra poder fazer salada. Enquanto não fica muito tarde, já tá na hora. Gente, eu tava daqui plantando e só escutando as galinhas, mas tá num barulho, gente, graças a Deus tá botando bem, né? E é assim a manhã inteira, ó, esse barulho de galinha cantando. Então vou pegar esses brócolizinhos aqui enquanto eles não viram flor, né? Os primeiros que deu bem maior. Esse aqui já tem tempos, né, que eu tô colhendo eles. O bom deles é isso, né? Olha aqui esse aqui mesmo, ó, já saindo florzinhas. Vou ver se eu acho uma abóbora. Tô com vontade de fazer um feijão com abóbora hoje. Gente, aqui tá tendo agora também é goiaba, ó. Quase todo dia tô pegando goiaba. E não pode deixar amadurecer muito, porque senão os passarinhos comem, né? Aí eu tiro quando elas estão assim, ó, querendo amarelar, né? Tá linda as goiabas, gente.
Olha aqui pra vocês verem, ó. Essa amadureceu, ó. Os passarinhos vêm e comem. Esses dias eu coloquei saquinho aqui, consegui colher um monte. Aí eu esqueci de vir colocar de novo. Olha as abobrinhas aí. Deixa eu ver se já tá durinha. Acabou de pegar já. Essas abobrinhas, gente, elas é assim mesmo, sabe? Elas deu assim, desse jeito aí, mas é porque elas são pequenininhas mesmo. Olha aqui, ó. Mais goiaba madura. Tem uns feijão aqui, ó. Bom de pegar também, mas hoje eu nem vou pegar. Já tá corrido pra mim agora. Ó, aqui meu esposo plantou os pés de feijão dentro dos pés de manga, que ele já aproveita pra molhar as mangas e já molha o feijão, né? Aí deu muito certo. Olha aí, cheio de flores já. E olha aí o cacho de banana, gente. Como é que tá ficando bonito, ó. Saindo ali as bananas já. Tá uma maravilha. Cheio de cenharó e polinizando. E o de lá também já soltou o negócio pra dar cacho. Isso aqui ainda não soltou, não. O de lá também já soltou. E meu esposo já veio ontem também e colocou a escora aí, ó. Pra segurar. Já vou aproveitar e levar uma cebola pra gente colocar lá na salada também. Pegar rúcula, que eu amo. Aqui é só eu e meu esposo, as minhas meninas não gostam, não aprendeu jeito nenhum comer rúcula, gente. Eu já amo, viu? Principalmente o dia que tem carne de porco, eu acho que combina demais. Vou tirar hoje um pé dessa alface americana aqui, que eu ainda não peguei dela. Tô pegando mais da crespa ali. Olha como que tá bonita, ó. Pezão grandão, gente. Olha que linda. Vou pegar também aqui a cenourinha pra colocar em alguma coisa, na salada, no arroz. Tirar muita não, sabe? Toda vez que eu preciso, eu venho aqui e pego. E vou tirar também uma beterraba. Eu gosto, às vezes, de ralar assim na salada, fazer no vapor, é tudo de bom, né? Meu repolho, a lagarta comeu as folhas de fora, mas a gente descasca. E esse de dentro aqui, ó, tá bonzinho. Peguei salsinha e cebolinha também. E olha aí, gente, nossa colheita de hoje. Eu trouxe pra cá, já fui tirando a terra das coisas. Olha que fartura linda, colorida, gente. Bastante goiaba, cenoura, beterraba, repolho, rúcula, cheiro verde, alface americana, brócolis, abóbora. E também a cebola, né, que eu trouxe umas duas só pra colocar agora na comida. Que lindeza, né, gente? Que fartura. Acendi aqui, gente, o fogãozinho de lenha. Vou fazer uma comidinha aqui no fogão de lenha. Aí mais cedo eu deixei o feijão de molho, ó. E esse feijão, ele é um feijão novinho. Foi meu irmão que me deu, que ele colheu agora recentemente. Feijão carioca. E tá muito molinho pra cozinhar. Aí já coloquei a água aqui na panela. Aí eu tinha tirado aqui um peito de frango. E também tinha tirado uma carne, sabe? Que eu gosto de temperar. Que aí já faço hoje, faço amanhã, né? Aí vou temperar aqui essas carnes, ó. Só que a carne que eu tirei, gente, é uma carne muito gordurosinha. Olha aqui. Boa de assar na churrasqueira, ó. Um dedo de gordura. Aí eu cortei ela assim, que eu vou temperar. Aí de repente eu asso na airfry mesmo um pouquinho, né? E eu vou fazer também peito de frango. As meninas aqui amam peito de frango. As duas. Gosto demais de peito de frango assim, grelhadinho. Aí eu vou temperar aqui pra poder fazer. E também já vou colocar o feijão pra cozinhar. Vou colocar hoje, gente, uma linguiçinha calabresa aqui no feijão. Deixa eu fazer feijãozinho com abóbora. Acho que vou partir no meio assim, né? Porque aí fica até melhor. Gosto de colocar um pouquinho de coloral, né? Porque esse feijão é bem novinho, eu gosto de feijão mais coradinho. Como eu sei que ele cozinha rápido, já vou até colocar as outras colheres pra ir esquentando. Isso aqui pra fazer o frango. Vou colocar também a de já temperar o feijão.
que a água esquentando para já colocar no arroz também. E vou aproveitar e temperar aqui essas carnes. Aqui eu já tenho um alho que eu fiz uma pastinha, né, de alho com sal. Aí aqui no frango eu gosto de colocar um pouquinho de suco de limão. Açafrão. Aqui é aquele temperinho do chefe. Muito parecido com um chimichurri. Parece que deve ser quase os mesmos temperos que tem junto, tá? Pimentinha do rei. Também um pouquinho de colorau. Vou colocar também um pouquinho de colorau aqui na carne. Um pouquinho de pimentinha do rei. No bife assim eu não gosto de colocar muita coisa, sabe? É mais alho com sal, pimentinha do rei e um pouquinho de colorau mesmo. Um pouquinho de molho shoyu. Vou colocar um pouquinho aqui também. Vou deixar marinando aqui, né? Pelo menos uns 20 minutos até eu começar a fazer ali. Vai demorar um pouco para eu começar ali a dar continuidade. Aí, gente, aqui pra dentro tá tudo ok. Ontem a gente arrumou a casa, então hoje amanheceu limpinha, as meninas tá por aqui. Olha aí, bom dia, flor do dia. Bom dia, tudo bem? Eu tô ótima, e você, como que tá? Tudo bem, pessoal, né? Quando a gente fala tudo bem, parece que tô perguntando pra você, mas tô perguntando pessoal. Eu tô ótima, graças a Deus, em casa agora. Agora é descansar das férias, né? Assim, descansar da faculdade, que eu tenho que trabalhar todo dia ainda. É isso, e aí, como é que estão as coisas? Tão bem. Foi bem de viagem? Dormiu a noite toda? Uhum, foi boa a viagem, porque eu vi sozinha na poltrona. E também foi rápido, não foi igual das outras vezes que demorou. É mesmo, chegou cedo, né? Demorou nem 12 horas direito. Deu rápido mesmo. Já arrumou suas coisas aí? Já desfez a mala? Arrumou as coisas no guarda-roupa? Já. E aí, muita gente querendo saber se você gostou do resultado do guarda-roupa, se você gostou do quartinho. Gostei. E aí? Gostei das cores, as cores foram bem fiéis ao que a gente escolheu. Ah. Ficou muito legal, gostei. Eu vi por dentro, assim, as repartições eu gostei. Eu só colocaria mais repartições, né? Que não foi eu que escolhi as repartições, foi o... O marceneiro. Você só desenhou, assim, a parte de fora, né? É, só foi a parte de fora. Mas eu gostei. O espaço também ficou bom aqui, dá pra circular. Dá pra ficar com a cadeira e passar também. Ficou bonitinho. Muita gente elogiou aqui, viu? Por ele ser um quarto pequeno, né? Mas... ficou bem aconchegante, parece que espaço pequeno, assim, parece que é mais aconchegante, né? É. E, ó, gente, eu acho, não sei se eu mostrei direitinho aquele dia, até teve uma seguidora que falou assim, nossa, mas ficou muito pequeno, não vai caber nem uma cadeira. Deixa aí de outro ângulo pra vocês verem, ó. Que aí, ó, ficou... tem mais de 60 centímetros. Tem, aí, ó, vocês veem o espaço aqui, ó, dá pra ela arrastar a cadeira pra trás, ficar de boa, ó. Ficou muito bom o espaço, olha aí. Já tá trabalhando, Gal? Tá mexendo com alguma coisa aí? Não tá vendo se saiu minhas notas já, mas só saiu uma. Ah, no semestre agora? Uhum. Foi bem lá no semestre? Fui. Tirou notas boas? Tirei. Graças a Deus, né? Aí. Já arrumou as coisinhas aí, né? Arrumou as roupas, no guarda-roupa. Arrumei algumas roupas. Ó, deixa eu ver. Meus cremes coloquei ali. Ó, ali em cima tem coisa de cama, aqui tem toalha. Colocou... ah, deu certinho colocar os cremes aqui no nicho, né? Uhum. Eu pensei também que dava certo colocar nessa gaveta grandona aí. Que aí tem uma gaveta grandona. Aí, mas gente, eu tenho medo de cair, derramando. É mesmo, é. Você, aqui já fica direitinho, né? Uhum. Aí eu falei assim, o dia que ela chegar lá, arruma o jeito que ela quiser, né? Você viu que eu coloquei os seus troféuzinhos ali? Coloquei umas coisinhas que já tinha, mas depois você vai ajeitando direitinho, né? É. E é isso, tem gente. Tem bastante espaço também pra colocar. Nossa, ficou coberta, muito espaçoso. Toalha, lençol, né? Aham. Uhum. Ficou muito espaçoso, muito bom.
E Dani também tá aqui, gente, ó. Estudando pra prova, né, Dani? Tem teste hoje? Tem. De quê? Matemática. Ixi. Bom dia. Bom dia. Tá fazendo atividade ou fazendo cálculo? Não, pra estudar? Eu tô estudando. Que é assim? Tá sentindo tanto frio, Dani? Eu tô. Nossa, eu tô achando. Eu acordei e tava frio, mas fiquei com preguiça de trocar de roupa. Hoje eu achei que nem. Hoje nem senti frio, só realmente se eu foi quente, eu suei muito lá na horta também. Tá bom, continue estudando aí. E é isso, gente. A casa agora tá uma alegria só. Quando tá todo mundo junto assim, é bom demais, né, Gá? Muito gostoso, assim, quando a família tá reunida. Com certeza. Tava com saudade. Aí, gente, olha lá fora. Como que já tá quentinho o sol, ó. Esquentou demais hoje. Look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner watching you smile, watching you smile. And I can't get over. Gente, eu pintei aqui a abóbora para colocar no feijão, né? Pintei também, ó, bastante brócolis, bem pequenininho, para poder fazer com o arroz, né? Ficou muito bom. E aqui a panela já está quente, coloquei também uma água para esquentar para fazer um macarrãozinho. Aí vou começar a temperar aqui já as panelas, né? Hoje eu vou fazer o arroz, vou inverter, vou fazer o arroz aqui na panela de barro, vou fazer o feijão para poder. Vou colocar também um pouquinho de azeite para poder grelhar aqui o peito do frango. Piquei cebola para colocar aqui nas panelas, ó, cebola roxa. Alho e sal. Eu coloco a abóbora e deixo ela cozinhar. Quando ela estiver cozida, eu venho com o feijão e coloco só para encorpar, tá? Para poder cozinhar aqui a roda.
take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone? Before you get to meet someone like you? How many songs can you write about heartbreak? How to go on when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you. Feijão já cozinhou, gente, a abóbora também, ó, tá bem cozidinha já. Aí eu vou colocar o feijão, que aí o feijão termina de engrossar, né, o caldinho dentro da abóbora. O arroz já cozinhou, tirei ele do fogo também. E o franguinho também já tá quentinho, já vou tirar, que eu vou grelhar uma cebola no fundo. Aí eu coloquei uns pedaços de carne lá na... como é que é o nome, gente? Na air fryer, meu esposo não gosta muito assim de peito de frango, não, sabe? Tá todo temperadinho aqui. Aí eu vou só tampar e deixar me cortar aí. Just give a little bit of your heart, give a little bit of your heart to me. Just come give me all your love. I want you to know we can make it together. Let the wind blow, all we need is each other. Come take my hand, you're all that I have. Now I won't let you go. Okay, if I got you, we don't have to stay. We can do what we want to. Baby, I just found the answers. Baby, I just found the answers in you. If I'm lost along the way, if I wander off onto a different trail, will you forgive me if I fail? When I'm lost and erased, if I cry when I'm blue, if I cry alone when I am with you, will you forgive me if I do? If I cry when I'm blue, through wind and through rain, through trouble and pain, if ever my heart strains, will you pull me through like you always do? When I am calling your name, when I if I'm wrong when you are right,
Will you forgive me tonight? If I'm wrong and you're right. Through wind and through rain, through trouble and pain, if ever my heart strains. Tá pronto, gente, nosso almocinho de hoje. Olha aí, arroz bem verdinho aqui, cheio de brócolis, bem soltinho também, olha. Que delícia. Aqui o feijãozinho com abóbora e linguiça. Gente, feijão assim é bom demais. Só que assim, eu faço só pra almoçar e jantar, sabe? Pra guardar temperado assim, eu já não acho tão gostoso. Mas ó, bem temperadinho, caldinho grosso. Feijão novinho é tudo de bom, né? E esse não tem nem 8 dias que meu irmão colheu. Tá bem gostoso. Aí aqui, gente, eu fiz lá a carne assada na airfry. Ficou muito suculento, ó. Aqui o franguinho grelhado, eu coloquei tudo numa vasilha só, coloquei bastante cebola que eu dourei lá no fundinho da frigideira, né? Macarrãozinho aqui que eu fiz com extrato, bem úmido também, ó, bem gostoso. E aqui aquela saladinha que não pode faltar, né, de rúcula, alface, beterraba, cenoura, tomate, cortei bastante cebola também e reguei um pouquinho de azeite. E aí eu fiz um suquinho de goiaba bem gostoso pra nós também aqui, ó, bem grosso, que é tudo de bom, né? Só o ouro, essa almocinha aqui de hoje, viu, gente? Finzinho de tarde, gente. Já tô por aqui cuidando. Terminei de lavar um monte de roupa ali. Gabi tinha trazido umas roupas sujas. E tinha um pouco de roupa suja também. Fui lavar. Coloquei agora no varal. Agora eu tô aqui já molhando as plantas, né? Que hoje o sol foi bem quente, viu? Dana tá pro colégio. Ela tá trabalhando. Que ela trabalha de meio dia pra tarde. Meu esposo tá na roça. E acho que eu vou finalizando o vídeo com vocês, gente. Foi assim, sol quente o dia todo e ventando, viu? Mas um vento, gente, sabe aquele vento de arrancar a terra? Pois é, começou por aqui, período da ventania, viu? Agora é época, né? Mês de julho, é geralmente julho e agosto, que é muito vento e poeira. Solzinho terminando de se pôr ali, gente, já molhei lá as plantas, já vou fechar a água aqui da horta também, que já tem uma meia hora que tá molhando. Ali, ó, tudo molhadinho já, o canteiro que eu plantei também aqui de manhã. Olha aí, tá molhando bastante, mas eu vou deixar um pouquinho mais isso aqui, né, porque eu plantei ele hoje, aí é bom ensopar bem pra semente inchar e nascer mais rápido. Aí pra cá também, já coloquei. Pra molhar, já vou fechar, porque aqui já molhou bem, ó. Os canteiros aqui de baixo.
E mais um dia termina por aqui, né? Os afazeres da casa. Agora eu vou pra dentro, vou tomar um banho, vou postar vídeo pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do nosso conteúdo de hoje. É sempre um prazer, gente, estar aqui gravando pra vocês. Eu faço com todo o amor do meu coração, viu? E eu espero que vocês gostem. Então, ó, beijo no coração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!